O Presidente da Câmara Municipal de Lisboa, Fernando Medina, participou na abertura da conferência Portugal, a Nearshoring Innovation, uma iniciativa da APDC. O Edil lembrou a importância estratégica da capital nesta área e afirmou que a cidade vive um período estimulante. O turismo e o rápido crescimento que tem sentido é uma das dimensões em que esta realidade se reflete. A outra concerne ao ecossistema empreendedor que atualmente fervilha na cidade, fruto da estratégia seguida pelo município nos últimos anos e particularmente a criação da Startup Lisboa. Fernando Medina lembrou a esse propósito a recente decisão do Web Summit se realizar na capital e algumas das condições que pesaram para a escolha, como as modernas infraestruturas existentes e a qualidade do ecossistema empreendedor.